Pessoal, acabamos de deixar nosso primeiro convidado aqui, fez um test drive, adorou o carro, e agora tem que pegar o segundo. Bora lá pegar o segundo de carona com a Adami Cash. Quem será o próximo, hein? Fica a dica aí, será que é? Fica a dica. Fica a dica, não, que dica, dica, dica. Não dei dica. Quero ver se vocês descobrem agora sem dica. Já foi no podcast. Ah, moleque. Fica a dica. Fica a dica. Essa é a dica. Agora essa é a dica. Tem 205. Olha, tirando o Gustavo, são 204 pra vocês olharem lá pra descobrir quem vai ser o nosso próximo convidado. Bora lá, então? Olha aí, pessoal. Partiu. Buscar o próximo convidado no De Carona com o Adami Cash, com a nova Montana disponível na ProEst Chevrolet. Olha, bora pessoal, lá. Até daqui a pouco. Uber chegou. Uber chegou. E aí, tudo bom? Beleza? Beleza? Tranquilo? Bom. Não, vamos fazer um teste drive? Claro. Entra aí, entra aí. E aí, pessoal, beleza? Salve. Aí, alguém adivinhou quem que era o nosso convidado? Thiago Marcena, da Clover. Certo. Cara, tá certo. Carreteu. Aqui. Tá certo aqui? Tá. Põe no D aí e já era, mano. Bora. Bora. Naipe, hein? Só pelo jeito aqui, ó. Ui. Ah, é bacana, cara. Ainda bem que eu tô acostumado com carro já automático. Ah, top, hein? Nada, cara. O pessoal da ProEst disponibilizou a nova Montana pra gente fazer um test drive. A gente começou a pensar quem que a gente poderia levar o carro, né? Porque assim, qual que é a proposta desse carro? Depois você vai poder dizer se é tudo isso que eu falei mesmo. Ele tem que ser versátil. Ele não é gigante, ele cabe, né, praticamente em qualquer lugar. Ele é mais alto, então as luzes hidracenas aí ajudam pra caramba. E tem caçamba, né? É, então. Então eu falei, cara, o Thiago é um cara que tem loja, tem skate, tem sempre alguma coisa pra carregar. E ajudar, e quando você leva, às vezes, no porta-malas, fica tudo batendo, né? É. Fica jogado pra trás. E carro também não dá não certo. Não rola, né, bicho? Tem coisa que nem pode, né? É. A legislação nem permite que você, que às vezes, carregue alguma coisa atrás por conta, se acontecer alguma coisa, uma freada brusca, ele vem pra frente. Aí, no meu caso, usaria bastante, por causa da loja. É. Às vezes tem evento em outra cidade, dá pra você levar os produtos e tal. Cara, então, até às vezes um campeonato de skate, ou então, como se for andar de skate em algum lugar, dá pra levar uns obstáculos que é desmontável, no caso. Entendi. Coloca ali atrás, já era. Cara, então eu acho que esse carro aqui tem muito a ver com o dia a dia do Thiago. E falar em campeonato, né? Vai ter aí, dia 15. 15 e 16 de abril. Vai ter um campeonato. 12º. Pô, que legal. 12º já? Caralho, que da hora. Vai dar certinho, porque é 12 anos de loja e o campeonato é o 12º. Você tá provando o campeonato desde que abriu a loja? Desde quando abriu. Tinha vezes, no começo a gente fazia 2 por ano. Uhum. Aí depois começou a ficar mais corrido, aí começamos a fazer só 1. Entendi. Pô, mas que bacana, cara. Vai ser massa, hein? Tem uma galera... Teve um campeonato em Monte Alto, final de semana retrasado. A galera já falou, ah, não vai encostar lá em Dracena. Pô, legal, cara. É legal massa. Ver a galera fortalecendo a cena, né? Porque a gente comentou quando você foi no podcast, até alguns anos atrás, era um pouco discriminado, né? A galera do skate, né? Era bastante, hein? Mudou bicho agora. E agora é esporte olímpico, né? Que virada, né? Virou a chave. Pá, você vê o skate passando na Globo de domingo, nunca vi isso. Pois é. Quem diria, né? Quem diria que ia chegar lá? Acho que a galera que da cena que pratica esporte ficou muito feliz, né? Falei, pô, até que enfim estão dando o devido valor, né? É, que nem a prefeitura também tá ajudando bastante. Oh, que legal. Cara, uma coisa que eu vi da prefeitura nossa aqui, desse atual governo, que eles estão ajudando muito, incentivando muito o esporte. O pessoal tá de parabéns. A cultura e o esporte tá sendo bem ajudado. A gente recebeu o pessoal lá da Secretaria de Esporte, cara, e estão ajudando muitos atletas, cara. Não só times, né? Mas atletas, às vezes, individuais, porque é muito difícil, né? É. O cara conseguir patrocínio quando ele é ele por ele, né? É. Exatamente. A empresa vai pôr logo só numa camiseta só, os caras ficam meio assim. E ó, pode dar a opinião real do carro, hein? Ver o que você tá achando, cara. Topzera, tem uns negócios que eu nem sei o que é, velho. Ó. Tá a luzinha que acendeu aqui mesmo no retrovisor. Seguinte, essa luzinha aqui, ela é de ponto cego. Então se alguém vier te ultrapassar pela direita ou pela esquerda e ele não tiver identificado no retrovisor, olha lá, viu? Ele acende avisando que tem alguém. Caramba. É bacana, né? Louco, cara, isso é muito útil. Multimídia, que louco. Multimídia é uma tela bacana, grande. O ar geladinho. Ah, tem que ser. E tem que ser top. Hoje em dia os carros, a maioria mesmo é automático, né, velho? Isso aqui, ó. Tá, tem que não ser. Não sei, né, se as versões anteriores já ele, era. Ele tem uma versão de entrada que ele é manual.
que é a versão LS. Hoje a Montana ele tem quatro versões. Tem a versão LS, a versão LT, LTZ e a Premier. A LS tem a versão manual de 6 marchas. De repente, para quem, né, prefere o câmbio manual ali, existe essa versão. Tem a galera que prefere. Sim. Mas no geral, cara, é automático, né? Acho que é o conforto do dia a dia, né? Não tem nem que ver. É muito mais prático. Direção leve. Direção elétrica. É, essa é a versão top, né? Essa é Premier. Eu nem mostrei, mas ó, a chave do carro aqui onde fica aqui, ó. É, então, a chavinha do carro aqui. Nem pluga a chave. Só no botãozinho, só. Só no botão. Nossa, o bagulho tá gringo mesmo, hein? E todas com esse motor, que é um motor 1.2 turbo, né? Que equipa também a Chevrolet Tracker. Aí a ProS falou, cara, vocês não querem fazer um test drive? Falei, cara, o que, que mais legal do que a gente fazer um test drive? Falei, puta, levar uma galera pra fazer test drive. Várias opiniões. Isso, e mostrar realmente que o carro é versátil, né? Mostrar que serve pra várias pessoas. Que dá pra encaixar, né? Falei, como é uma picape pequena, não é pra aquele cara que precisa de uma S10, que vai carregar um monte de peso, que vai entrar na lama. E não tem, aí, conforme for o lugar que você tem que parar também, já dá mó trampo, mano. Isso, carro for muito grande. Esse carro cabe em qualquer lugar. Falei, de repente. É o tamanho de um carro, de um sedã normal, né? Sim, não. Quem dirige um carro, dirige isso. E às vezes nem sempre quem dirige uma caminhonete dirige um carro, né? Vice-versa. Verdade. E, tipo, pra fazer um corre do dia a dia, ir no mercado, né, fazer alguma coisa, mas precisa, sei lá, de uma caçamba pra carregar um saco de ração, precisa ir no sítio carregar um pouquinho de terra, precisa, sei lá, que nem você que tem as coisas da loja, às vezes, pra carregar os skate, as coisas pro campeonato. Ajuda muito, hein? Nossa, no campeonato tem que ter uma nesse estilo aqui, senão não dá. Pô, você vai com quatro pessoas dentro, quatro, cinco pessoas dentro aqui, de boa, e ainda mais as coisas lá atrás. Carregado lá atrás. E tem uns acessórios pra pôr lá atrás, lá, que são as divisórias, né? Então, por exemplo, quem tem picape sabe que às vezes você compra picape e você põe uma sacolinha lá atrás, cara, você tem que deitar lá de baixo pra pegar. Então, tem umas divisórias que dá uma limitada ali, e umas bandejas. Então, tem bastante coisa, cara, que a Chevrolet pensou pra esse público, né? Pra galera que faz o corre do dia a dia, né? Exatamente. Então, é bem bacana. Ah, não, um carro desse aqui pra você fazer correria dia a dia e pra passear também, pô. Sim, não, pra pegar pista, tudo. Eu ainda não descobri a autonomia dela, mas a gente vai ficar o dia inteiro com ela e eu pretendo descobrir. Mas de antemão já falo. É, cara, é econômico. Já deu uns rolês já antes de levar flex, pra galera andar. Flex. É, ela é flex. Então pode abastecer com álcool, gasolina. Então tá tranquilo. E motor moderno, né? Ele é um motor pequeno, tipo 1.2, né? Nossa, mas hora que... nunca tinha visto, não, motor. Mas a hora que a turbina enche, bicho, se você quiser pegar a avenida e dar uma pisadinha pra você sentir, a hora que a turbinha enche, cara, você não fala que é um motor pequeno desse. É bem legal. É o mesmo motor da Tracker, mas eles fizeram um ajuste no escalonamento do câmbio, então tá um pouquinho mais curto, ela tá um pouquinho mais esperta. Porque, né, como é um carro de carga, né, apesar de toda essa versatilidade, segunda vez que eu ouço essa palavra, ela é um carro de carga, né? Ela tem capacidade de 600 quilos. É isso que eu ia perguntar, quantos quilos que pode carregar? 600 quilos. Caramba. Dá pra carregar uns par de skate, né? Dá. Cabe uns par deles aí. Nossa. Vai dar uma pisadinha pra você agora que enche a turbina em água. Uia. Fala, né? Rapaz. E é alto, né, cara? O que eu acho legal, que o pessoal tem migrado muito pra SUV por conta da altura dela do solo, né? Porque você fica menos preocupado com lombada, valeta, buraco. Verdade. O perfil de pneu já é um perfil de pneu um pouquinho mais alto. Então deixa o carro mais confortável e você fica menos preocupado com o asfalto da nossa cidade, né? No Brasil, em geral, o asfalto não é reconhecido por ser um primor, né? Mas é bacana, cara. Eu me surpreendi com o carro. Tem câmera de ré, tudo certinho. Tem câmera de ré. Sensor tem também, será? Tem. Aqueles que ficam pintando. Tem sensor, tem câmera de ré, tem carregamento por indução. Celular, se tiver carregamento sem fio, você põe que ele carrega sozinho. Nossa. Ar-condicionado digital, tem um monte de porta-treco. Aqui, ó. Porta-luva grande. Um monte de entrada USB para carregar os celulares e os eletrônicos. Não, aí, então, e o mais da hora é isso aqui mesmo, né? Que é tipo quatro pessoas, pô. Por exemplo, uns outros carros desse que tem caçamba atrás, no sol, geralmente anda dois. Sim. E outra, com segurança, esse carro ele tem 6 airbags. Ele tem nota máxima no crash test. Então é um carro seguro, entendeu? É um carro que você pode pôr a família dentro e ficar despreocupado. Que se Deus me livre acontecer alguma coisa, tá todo mundo seguro, né? Ao contrário de muita picape, né? Que às vezes tem um projeto um pouco mais antiquado,
E não tem o que você fazer, né? Se você usa estrutura antiga, você não tem como garantir tanta segurança. Nossa, mas a direção tá... Ih, velho. Celo, dá pra dirigir só com o dedo. Só com o dedinho. Comando de... Os botãozinhos no volante também pra comandar a multimídia. Deve ter o celular, né? Pelo jeito que tem o celular. É, ele tem o Apple CarPlay e tem também o Android Auto. Então você conectou, já aparece o Waze aqui, Spotify, tudo na tela, cara. Nossa. Plugou. É só plugar e sair andando. E o motor é deve ser econômico, velho. Porque é 1.2, né? Você falou? Sim, 1.2 turbo, é. Eu ainda não descobri, mas pelo que, um pouquinho que eu andei, eu tô vendo que é, cara. Porque a gente já rodou um tantinho bom e o ponteiro ainda não mexeu. Mexeu? Mas depois você dá, pode deixar suas impressões que você tá achando, de acabamento, espaço. Não, pra mim, se eu fosse adquirir, tá perfeito, velho. É um carro que serviria pro dia a dia. Com certeza. É que nem eu disse, né? Dá pra levar bastante. Às vezes eu preciso de carregar alguma coisa da loja, às vezes faz uma reforminha, tem que trocar um móvel, alguma coisa. Aí no carro não dá, aí você tem que ficar pedindo emprestado pros parceiros. E às vezes uma caminhonete do tamanho de uma S10, por exemplo, já seria demais, né, pro dia a dia, né? Nem entra em casa. Aí ter que manter dois carros seria ruim. É melhor ter um carro que faz tudo. Faz tudo, né? Então acho que eu acertei no convidado de novo, hein, galera? Acertou, com certeza. A gente tá tentando pensar numa galera que é a cara desse carro, por conta dessa versatilidade, né? Mas o test drive tá aí, ó. E pra quem é, pra galera que tem loja aí também, tem a disponibilidade no plano CNPJ, tá? Tem desconto. Aí, ó. Então já corre lá. Agradecer a Ariane aí, ó, né? Ter liberado pra gente o carro aqui. Agradecer todo o Grupo Proeste aí. Lembrando que o Grupo Proeste é uma rede de 8 concessionárias só Chevrolet, né? Então, bicho, é o lugar certo de comprar carro é lá, porque vem todo aquele respaldo, toda a garantia. E se você tá procurando um look novo, corre na Clover. Ah, tem que ir lá. Estacionar ali, ó. Tá aprovado? Aprovadíssimo. Quem for adquirir, pode ir sem medo. É sem erro. É, conseguimos uma vaga aqui. Uma vaguinha aqui. Um pouquinho antes da loja. Bacana. Já era. Mano, só agradece. Valeu pelo convite. Espero que tenha gostado. Carro top. Curtiu? Espero que vocês gostaram. Vixe, perfeito, mano. Da hora. É louco. Mano, valeu. Valeu, obrigado. Obrigadão. Tamo junto. E quando quiser, cola lá no podcast, eu sei que vai ter campeonato e precisa divulgar alguma coisa, conta com a gente. É, vou dar um salve. Eu já ia fazer isso agora. Beleza. Vou fazer. Pessoal, valeu, obrigadão. Tamo junto, forte abraço. Se vê na próxima aí.